fazer essa peça, nós vamos precisar de quatro cortes de sintético. Eu estou utilizando sintético jeans, que é um sintético 0,8 com fundo em malha, tá? Você pode usar o sintético da sua preferência. Eu tenho aqui quatro medidas de cortes que vai estar aparecendo aqui para você anotar, tá? Então dá um pause aqui no vídeo e anota essas medidas e também vai estar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Você vai precisar também de quatro cortes de forro, tá? Eu estou utilizando aqui o forro, o nylon maquinetado, que é um forro bem fininho. Você pode também utilizar um forro aí de sua preferência, mas como fica quatro forros dentro dessa necessaire, eu recomendo que você escolha um forro fino. Pode ser até o tricoline, tá bom? Mas um forro que seja mais leve, mais fino, tá? Cortei quatro medidas de zíper e já posicionei aqui o cursor. Vamos usar também, ó. Eu recortei aqui oito vezes retalhinhos, tá? Na verdade, não é uma medida muito exata. Cortei aqui 4 por 5 centímetros, mas nós vamos aplicar no zíper e refilar, tá? Esse vai ser os acabamentos do zíper, tá bom? Cortei aqui também 40 centímetros de alça para fazermos uma alcinha para segurar essa peça. Eu vou começar preparando os meus zíperes, tá bom? Eu já posicionei aqui o cursor no lugar. Vou pegar aqui, ó, um retalhinho de sintético, vou posicionar direito com direito, tá? Esse aqui também é um sintético 0,8 com fundo em malha, tá bom? Vou posicionar direito com direito, vou costurar aqui com meio centímetro. Depois que costurar, ó, venha com o isqueiro e queime bem aqui as pontinhas do zíper para ele não ficar desfiando, tá? E aí nós vamos jogar, ó, o excesso aqui, ó, do sintético para fora. Deixa aqui também o zíper, ó, pro lado aqui do sintético, tá bom? E aí nós vamos fazer uma costurinha de pespão. Vai ficar dessa forma. Eu vou repetir esse procedimento em todas as pontas do meu zíper. Então, olha, já posicionei aqui os acabamentos em todos os zíperes e já marquei também, ó, o centro. Eu só encontrei, ó, costura com costura, tá? E fiz uma marquinha aqui, ó, para conseguirmos visualizar o centro dos dois lados do zíper, uma marquinha que vai ser coberta pela costura, tá bom? Peguei aqui minhas três partes menores de sintético, tá? Também já dobrei ao meio e fiz um piquezinho bem pequenininho para encontrar o centro em todas as partes, tá bom? Eu vou começar por essa parte aqui que é um pouco maior. Nessa daqui nós vamos posicionar um zíper, ó. Lembrando de sempre ficar atento para que todos eles apontem para o mesmo lado, tá? Então, eu vou posicionar aqui o primeiro e aí depois os próximos eu presto atenção para que eles fechem todos para o mesmo lado, tá bom? Então, olha, eu vou encontrar centro com centro e vamos costurar aqui, ó, com margem de um pezinho de máquina, tá bom? Aqui, olha só. O meu acabamento ficou um pouco mais largo que o zíper, tá? Esse excesso do acabamento a gente pode recortar. Eu tinha até esquecido de cortar aqui e eu já vou cortar então em todas as partes, tá? Deixa o seu acabamento na mesma largura do seu zíper, tá bom? Depois que costurar o zíper, nós vamos pegar uma medida do forro, tá? Uma das medidas maiores. Você vai ver que você tem aí três medidas diferentes, tá? Duas medidas você vai cortar uma única vez e uma medida maior você vai cortar duas vezes iguais, tá? Então, esta medida maior é a que nós vamos posicionar aqui. Uma dessas medidas maiores é a que nós vamos posicionar aqui neste momento, tá? Dobrei ela aqui, ó, na largura, tá bom? Fiz aqui uma marquinha do centro, vou posicionar aqui em cima novamente. Você vai reparar que ela é um pouco mais fina, tá? Que o tamanho aqui do nosso sintético, tá bom? É isso mesmo. Então, posicionado o forro direito com direito, você vai costurar ele aqui com margem de um pezinho de máquina de ponta a ponta, tá bom? Depois que prender, você já pode jogar, ó, o forro e o sintético para um lado, o zíper para o outro, que nós vamos fazer aqui, ó, o pesponto, tá bom? Deixa bem esticadinho, então passe bem a mão assim, para ele ficar bem esticadinho, e vamos fazer aqui o pesponto. Deixa esse forrinho reservado para cá. E agora aqui do outro lado, eu vou posicionar outro zíper, tá bom?
Lembrando que, ó, esse daqui tá apontando para cá. Então, esse daqui eu também vou tomar o cuidado de que ele esteja apontando para o mesmo lado, tá bom? Então, vamos colocar o centro com centro. Costurar aqui com a margem de um pezinho de máquina. Agora, eu vou posicionar aqui o outro forro que é maior, tá? Lembra que nós temos dois que é a mesma medida? Então, nós vamos posicionar o outro aqui, ó. Já marquei aqui o centro, vou colocar centro com centro e vamos costurar ele aqui. Mais uma vez, ó, a gente vai jogar sintético e forro para um lado, zíper para o outro, tá bom? Bem esticadinho. Vamos fazer aqui o pesponto, tá? Nós ficamos então, ó, com as partes presas dessa forma, ó. Nós temos aqui, ó, zíper dos dois lados e os forros aqui preso embutido, tá bom? Vou pegar uma medida menor de sintético, tá? Vou posicionar aqui, ó, direito com direito. Posicionei ele, ó, centralizado, tá? Lembra que eu já tinha marcado todos os centros? Então, ó, só fiz a costura da mesma forma que nós fizemos aqui, tá bom? Nós vamos pegar, ó, o forro que tá preso nesse zíper desse lado, ó, tá? O forro que tá preso nesse zíper desse lado, e nós vamos trazer, ó, a frente dele que tá aqui em cima, aqui do outro lado do zíper, tá? Então, ele é que vai ser o forro que vai ser preso aqui do outro lado, tá bom? Vou costurar aqui novamente com margem de um pezinho de máquina. Feito isso, ó, você vai ficar com o forro, ó, já preso aqui, ó, tá vendo? A gente só precisa fechar agora as laterais dele. Desta vez, ó, a gente vai deixar o forro aqui para trás, vai jogar só o sintético aqui para fora, tá bom? Pra gente poder fazer o pesponto sem fechar o nosso bolso, né? Então, deixa o bolso para lá, senão a gente vai ficar com ele fechado para abrir. Então, olha só, o bolsinho tá aqui, tá vendo? E agora sim, você vai trazer todo ele para cá, ó. Alisa bem ele para cá, para ele ficar com essa lateral para cá, tá? Ó. Certo? E aqui, ó, nós vamos costurar bem pertinho aqui do zíper, tá? Começando bem pertinho aqui do zíper, fechando aqui essa lateral. Mas não costura aqui em cima do zíper, tá? Pra não fazer prega. Um bolso já tá fechadinho, ó. Tá? Um bolsinho aqui já tá fechadinho. Olha só. Desta forma. Aqui, se você quiser estender a costura, tá? Aqui em cima ele vai ficar aparecendo aqui o pontinho aqui em cima, tá? Eu não acho necessário porque é um pedacinho muito pequenininho, tá? Muito difícil acontecer algum acidente de perder alguma coisa aqui dentro por esse espaço, tá bom? Vou jogar novamente esse trabalho lá para trás, tá? Porque agora nós vamos colocar o outro zíper aqui, tá bom? Vou pegar outro zíper, ó, lembra de deixar ele apontando aqui pro mesmo lado, tá? Vou posicionar centro com centro. Já vou costurar ele aqui, ó, com o outro forro, tá? Essa daqui não é ainda a medida menor do forro. A medida menor é a que vai por último, tá bom? Vou encontrar aqui o centro dela. Já vou posicionar ela aqui por cima também, ó. Seria direito com direito, tá? E vamos costurar aqui os três juntos. Vou jogar, ó, forro lá para trás, o zíper aqui para frente, estica bem e vamos fazer aqui o pesponto. Prendemos aqui. Vou pegar agora, então, ó, minha outra tira de sintético, essa é a última. Vamos posicionar centro com centro. Vou virar assim já do avesso, ó, porque aí da mesma forma também eu já vou costurar, vou trazer esse forro que nós acabamos de prender, ó. Vou dobrar ele aqui por cima, centro com centro também. E vamos costurar ele aqui
já prendendo o zíper, já prendendo aqui o sintético, tá? Com um pezinho de máquina. E olha só, ficamos então, ó, com o bolso já preso aqui também, ó, o forro já presinho. Ó, novamente, vamos jogar aqui, ó. Ó, vou jogar o sintético pra fora, deixa também tombado aqui, ó, o excesso aqui do bolso, do zíper, também aqui pro lado do sintético, pra você fazer o pesponto, tá? E o forro do bolso, ó, aqui pro outro lado. Vou trazer novamente, ó, todo o forro pra cá, ó, esticar ele bem aqui pra fora, tá? E vou costurar aqui, ó, bem pertinho aqui, ó, até levanto aqui o sintético, ó, vou começar a costurar bem aqui pertinho pra fechar aqui a lateral do bolso, tá? E olha que lindo, tá bom? Já tá ficando com o formato, ó. Vamos jogar novamente esse forro aqui pra trás, que os três sintéticos aqui menores acabaram, mas a gente ainda tem mais um zíper, porque essa peça tem muito compartimento para organizar as coisas. Ó, tô de olho aqui que o zíper tá apontando pro mesmo lado, vou colocar centro com centro e vou já aplicar também, ó, o meu último forro, tá? Meu forro menor, vou encontrar aqui o centro e já vou costurar os três aqui juntinhos, tá bom? Ó, esse forro menor, ele fica parecendo um quadradinho, tá? O que eu posicionei aqui pra encontrar o centro é a minha medida de 28 centímetros, tá bom? Olha só, repete o processo, tá? Joguei o forro lá pra trás e passei o pesponto. Agora, pra colocar aqui, só sobrou uma parte do sintético, certo? A parte maior. Então, eu vou dobrar ela aqui ao centro também, ó. À medida que eu tô fazendo aqui o picotezinho, é a minha largura que tem os 30 centímetros, tá bom? Já vou encontrar aqui do outro lado também, porque nós vamos precisar. Então, olha só, vou posicionar, ó, centro com centro, direito com direito. Vou virar ele assim, ó, com o meu zíper pra cima. Vou colocar direito com direito e centro com centro. Já vou trazer o meu forro aqui, ó. Que aí eu já costuro fechando esse meu forro, tá? Eu sempre jogo o zíper para um lado, para o outro, para não ter que passar a costura com o zíper, com o carrinho do zíper ali no caminho, tá? Ó, novamente, vou deixar o meu forro aqui, ó, pro lado de todos os forros, pra eu poder esticar bem aqui o meu sintético e fazer o pesponto, tá? Fiz o pesponto, tá? Vou pegar aqui o meu bolso, ó, que é o meu bolsinho menor, ó, porque o forro ficou menorzinho, tá bom? Vou jogar ele aqui pro lado desse sintético grandão que eu prendi aqui agora, tá? Mas pode pôr o sintético pra lá, só pra gente conseguir fechar as laterais desse bolso. Lembra que tem um forro que a gente ainda não fechou as laterais e nem prendeu do outro lado do zíper. É ele que a gente vai deixar a abertura pra desvirar toda essa peça. Então, agora você ficou com a peça assim, certo? Então, já temos três bolsos que já está fechadinho, ó. Tá? Olha só, três bolsos que os forros já tá aplicadinho aqui, fechadinho. E temos um forro que ainda tá solto aqui, ó, que é pra gente prender essa outra lateral, ó. Então, eu vou trazer ele assim pra ver, pro direito, né? Vou trazer, ó, direito com direito aqui, ó, tá? Então, eu trouxe esse lado maior aqui, direito com direito, tá bom? Ó, vou jogar o zíper assim pra cima pra ficar mais fácil pra gente prender o forro, ó. Vou posicionar aqui centro com centro, tá? Agora sim, eu vou pegar esse outro forro meu que tá aqui, ó, e vou posicionar ele aqui, ó. Centro com centro também, tá bom? E aí, já vamos costurar, então, aqui, ó, fechando essa margem aqui, tá? Com um pezinho de máquina.
E olha só, prendemos aqui então o último forro. Só que a gente tem que fazer um pesponto aqui, certo? Ó, agora é o pesponto mais chatinho pra fazer. Mas ó, da mesma forma eu vou jogar só sintético aqui pro lado, né? Pra gente não fechar esse bolso, tá? Tombar ele aqui. E aí você vai ter que ir entrando com ele aqui, ó, com todo carinho. Com esse rolo, né? Porque ficou um tubo aqui, tá vendo? Ó, ficou um tubo. Você vai entrar com esse tubo dentro da máquina, fazendo o pesponto, com todo cuidado, mas você vai conseguir fazer, tá? Fui entrando com o tubo dentro da máquina e consegui fazer todo o pesponto aqui na última lateral que nós prendemos, tá bom? E agora, ó, a necessaire fica assim, ó, três bolsinhos pra frente e esse bolsinho aqui maior aqui atrás, tá? Então, nós vamos alinhar, ó, esses dois primeiros zíperes que nós prendemos nessa parte aqui um pouco mais larga aqui do sintético, tá? Vai alinhar eles dois. E aí, você sabe pra que lado que você tem que tombar, então, esse forro aqui, ó, pra fechar a lateral dele. Então, eu vou fechar uma lateral, mas eu vou deixar um espaço aqui, ó, bem largo, pra eu poder desvirar, tá bom? Então, vou dar um retrocessinho aqui, vou dar um retrocesso aqui pra eu conseguir deixar um espaço pra desvirar essa peça. E aqui do outro lado eu vou costurar toda a margem, tá? E antes de fechar, é claro, né, nós precisamos posicionar aqui a alça. Lembra que nós temos uma alça para posicionar? Então, nós vamos prender ela aqui agora, ó. Aqui eu só vou refilar para ficar, vou tirar todos esses excessos do zíper, tá? Porque, na verdade, é só para trabalhar com uma segurança que eu deixei esses excessos. Não precisa deixar eles aqui. Prendi bem certinho aqui as laterais, bem alinhadinhas, tá? Encontrei aqui zíper com zíper, bem certinho. Então, ó, o meu zíper tá fechando, ó, pra esse lado. Então, eu vou posicionar a minha alcinha desse lado, tá bom? Vou pegar a minha alça, vou dobrar ela assim mesmo, ó, e vou colocar ela aqui, ó, aqui em cima. Essa aqui é uma alça de algodão com 3 centímetros de largura, tá bom? Você pode usar a alça da sua preferência ou confeccionar a alça com sintético, tá? Fique aí à vontade, tá bom? E agora, meninas, ó, é só, lembra de não costurar esse forro, tá? Forro não precisa costurar. Agora é só fechar aqui a lateral, ó, com margem de um pezinho de máquina, tá? E pronto, olha só. Agora aqui por essa abertura, nós vamos abrir bem esse zíper aqui. E vamos desvirar a peça, ó, vou empurrar aqui a ponta, ó. Eu ponho a mão aqui dentro, ó, e empurro bem os cantinhos, tá? Tô com a mão aqui dentro ainda da minha abertura, ó. Empurra bem os cantinhos pra fora, pra ficar bem certinho, tá? Aqui onde tá a alça, você pode até usar a alça pra te ajudar. Puxa esse forro aqui pra fora. Nós vamos, ó, dobra as bordinhas lá pra dentro, tá? E vamos costurar, pode ser na máquina, se você quiser fazer um pontinho invisível, tá? Eu vou fazer aqui na máquina mesmo, ó. E aí, joga ele lá pra dentro, ó. Empurra bem o forro pros cantinhos, tá? Acerta todos os bolsinhos, tá? Empurrando os forrinhos lá pra dentro. E olha só, meus amores, eu fiz aqui também, ó, um pesponto nas duas laterais pra ela ficar bem assentadinha assim, ó, pra ela ficar bem
achatadinha, uma peça bem reduzida, assim, que ocupa pouco espaço na mala, mas tem muito espaço interno mesmo assim, tá bom? Dá pra organizar aqui, ó, itens de higiene, escova de dente, né, se quiser fazer ela impermeável com o verniz 0.2 também vai ser bem legal, tá? Impermeável por dentro. Aí dá pra pôr aqui umas meinhas e aqui você põe umas calcinhas, né? Aqui dá pra pôr, então, os sutiãs, né? Que tem um espaço maior, tá bom? E tudo em uma única peça, você acomoda os itens aí de viagem, tá? Tudo bem organizado e uma peça super diferente. E é isso, meus amores. Essa é a peça que eu queria trazer pra vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado e que a partir dessa ideia vocês possam desenvolver muitas outras. Que Deus abençoe muito você, o seu ateliê, o seu trabalho. E até os próximos vídeos.